ali de um olho só. Opa, galera, aqui é Nanda Play, tô aqui no Pixelmon, mais um episódio aqui pra vocês. Primeiro objetivo, a gente vai estar fazendo aqui uma bala, depois uma bota, e em seguida, aventura para encontrar o centro Pokémon, hein? E tem uma doida ali em cima, não sei por que que ela tá ali. Que é isso? Peraí, deixa eu mudar de visão. Ó, oh, ih! Você é doida, você caiu aí, ó. Ela é suicida? Que é isso? Tiesca louca. Vamos lá, é... E aí, galera? Ah, desculpa, eu já tava... Tô doida aqui. E aí, Tiesca? Tô tipo, bem, tranquilo com você? Tudo de boa na lagoa. Olha só, nossa casa aqui tá diferente. Eu e a Tiesca fizemos algumas coisas bem bacanas. Ah, e outra coisa, vocês devem estar notando aí que eu tô com uma textura nova. E eu quero que vocês me falem aí... É, no chat, se essa textura é a que irá prevalecer ou a outra. Agora eu mudo pra outra pra mostrar pra vocês aqui dentro da casa como é que fica aqui dentro, lá fora um pouquinho, pra vocês terem uma noção. Então, votem aí, pessoal. É, antes disso, eu quero fazer aqui já a bala. Opa! Você precisa de pó de pedra luminosa, maçã dourada e açúcar. Já tá aqui a nossa mesa. Fazer pelo menos uma. E pra que serve essa bala aqui que é Rare Candy? Ela serve pra tá upando o seu Pokémon. Quer ver? Vem cá, Tiesca, vem cá. Joga o seu Pokémon aí. Qualquer um que você queira upar. Pera aí. Eu vou botar o Pikachu. É sua chance, hein? Sua chance. Pikachu level 11 vai para... Level nenhum. Level nenhum, peraí. Toma aí, eu acho que é você que tem que usar. Vai, usa. Como é que eu uso isso? Tem que colocar nele. Eu que fiz isso no meu. Acho que é a pessoa que tem que usar, vai. Oh, você tá... Como jogando, você tá cuspindo. Botão direito. Ah, aí, deu. Level 12, falei que dava, ó. Então é o treinador que tem que usar. Outra pessoa não tem como usar a bala. A única coisa que a bala serve... Pokémon segue você. Outros Pokémon selvagens aí que não é de ninguém. Então, vou mostrar aqui a casa. Enquanto isso, Charmeleon vai me seguir aqui. Vem cá, Charmeleon. Vem Ai. Cá. Vamos apresentar a casa aqui junto com a Charmeleon. Nessa textura, esses quadros aqui ficam normais, só que modifica algumas coisas aqui no chão. A textura é... Aqui também, esse aqui é o meu quarto, tá? Eu fiz o meu quarto. Carpete aqui vermelho, coloquei algumas pokebolas ali. Tem uma visão paronâmica. Eu falei certo. Tem uns cactos aqui pra paga furar pedágio. A Tiesca. Paga pedágio. Paga... Peraí, vamos pagar pedágio. Toma aqui, ó. Ui, apertei o botão. Dá uma balinha, tia. Toma aqui uma balinha, toma isso aí, pronto. É um ouro pra você. Entrei aqui. Tá aqui, ó. A Tiesca levando, ela quebrou o seu próprio vidro, tá aqui, a cama dela. Ficou... Eu gosto de vento. Você gosta de vento bem na cabeça, olha aqui. Mano, tem base. Aí, o que você achou, hein, Charmeleon? Gostou aí? Tá se sentindo bem, olha lá? Tá todo o Charmeleon empolgado. Tá loucaço. Tá loucão. Balinha de erva ele comeu. Então, vou mostrar aqui. Aguarde um momento que eu vou mostrar aqui pra vocês com a outra textura. Aê, voltei aqui com a outra textura. Aqui, ó, os quadros ficam diferentes. Tem um monte de Pokémon aqui. E a Tiesca tá olhando pro nada. Não sei o que ela tá fazendo aqui. Oi? Tudo bom? Beleza? Tô sentada aqui na sala. Tá sentada aí. Então tá bom. Olhar aqui o quarto dela. Olha que lindo que ficou. Tem o Ash. Um monte de Pokébola, tem Pokédex. Ficou muito bacana aqui. Só que não modifica muito esse mod, né? Quanto aos itens normais aqui do Minecraft. Tanto é que aqui, ó. Aqui é de madeira. Ficou vermelho essa espada. E tem outros aqui, ó. Tem até... O arco é uma arma. E lá fora não tem muita coisa diferente.
Então eu gostaria que vocês colocassem aí a opinião de vocês. Eu vou voltar pra outra textura. Esse vídeo eu vou fazer com a outra textura. Então aguarde. Ai, voltei aqui. O que você tá fazendo aí? Oh, deixa meu Pokémon passar. Tô batendo nesse Pokémon. Tirei. Defeituoso. Ai. Malvado, aqui, ó. Charmeiro, pega ela, pega ela, pega ela, pega ela. Vai, pega ela. Ah. Olha aqui pra mim, olha aqui. Tirei, tirei ele. Fugiu. A gente vai fazer aqui com... Nosso terceiro objetivo é... Explorar... Tem um item novo aqui, que faz dessa forma aqui. Eu já vou pegar aqui esses itens pra mostrar aqui pra vocês. Pra gente fazer aqui nosso... É uma bota aqui da Speed. Primeiro a gente faz a bota, né? De couro. Vou fazer... Umas duas que é pra mim, pra Tiesca. Não tem como colocar em cima. Depois disso, primeiro eu tenho que colocar aqui as penas de galinha. A bota aqui em cima. Em seguida, pega a barra de ferro e coloca tudo ao redor. Faz aqui, ó. Old Running Shoes. E esse Old Running Shoes, ele faz um outro que é muito mais rápido do que esse pra andar. Tanto é que eu posso até mostrar aqui pra vocês, somente o Running Shoes, ó, eu tô andando, ele tem uma velocidade, eu tô correndo, ó, tô correndo. E ele não gasta ali também a comida, o legal disso é isso, ó. E fica como se fosse assim, a velocidade zero ali, ó, zero, que é a vida inteira. Então, vou colocar aqui, cadê? Tá aqui comigo. Aqui tem que colocar no mesmo lugar que eu coloquei a outra bota, diamante em volta, mais as penas e, por fim, a barra de ferro que faz aqui o New Running Shoes. Vou fazer mais aqui com o da Tiesca e agora eu mostro pra vocês. Aí terminei de fazer aqui. Tiesca, cadê você? Oi? Tô botando vidro na minha janela. Tá ventando muito agora. Vou colocar essa bota aqui. E correr, ó. Olha só o tanto que isso aqui corre. Olha só. Pega aqui, ó, pra você. Like a the Flash. Cadê o Flash? O Flash? Eu sou o Flash. Tô correndo aqui, ó. Uhul, feito uma louca. Ó, vou mostrar. Opa, pra zumbi, você. Corre. Ih, o zumbi... Vai ficar pra trás, ó. Qual, quem ganha? Agora a gente pode explorar e conseguimos terminar nosso segundo objeto. Ai! Zumbi de um olho só. Olha lá. Ai, cadê minha espada? Aí. Vou me equipar aqui. A única diferença também desse mod é... Olha que legal. Fica 100% ali, ó. De... Ixi, deixa eu ajudar você, Tia. 100% de armadura, hein? Mesmo com a botinha, gostei. Além de dar speed e não gastar. Ó, tô com fome, ficando com fome aqui. E aí, Tia, bora aí aventurar mesmo à noite? Bora. Ou você, ou você vai esperar dormir e a gente não, amanhecer? Dormir. Então, beleza. Vamos dormir. Então, enquanto amanhecer, pessoal, a gente volta. Aí, retornei aqui, ó, Tiesca. E eu quero falar uma coisa pra vocês, que essa bota aqui, ela vai gastando, olha lá, ó. Quanto mais você corre, tem uma barrinha bem aqui, que ela tá diminuindo, já tá diminuindo, Tiesca. Vamos correr, antes que ela pare de dar esse speed todo bom pra gente. Cadê você? Só que tô atrás, vai. Eu quero encontrar aqui alguns pokémons de... Olha lá a vaquinha, tanto que fica diferente. Pokémon de... De água mesmo. Tô afim. Quem sabe a gente encontra aqui essa aventura aqui em busca desse centro pokémon escondido no meio. Já gastou tua bota. Põe a outra. Qualquer outra. Já gasta muito rápido. Será que tem algum centro Pokémon perto? Ou a gente vai ter que andar dias e noites? Olha, eu não sei. Desejem sorte aí pra gente, porque... Ah!
E outra coisa, a gente tem eu mapa sei que aqui. Eu fiz bastante. A gente fez muitos mapas pra gente não se perder. Então, eu vou criar um mapa aqui agora. Aqui. A gente tá aqui. Nosso lugarzinho é bem ali. Eu não sei como é que dá zoom nesse mapa. Não sei se tem como dar zoom. Mas tudo bem. Chesca, cadê você? Ih! Aqui. Ok. Vamos? Tô com minha Pokédex aqui. Quero capturar mais Pokémon. Se eu encontrar algum Pokémon diferente, vai ser o meu sexto Pokémon. Eu vou pegar, hein? Chesca? Sexto? Tu já não tem seis? Eu tenho cinco. Chesca? Eu tenho sete. Logo eu pego mais. Calma, calma. Cadê você? Uai, eu não sei onde você tá. Você some? Some de mim. Ah, e falar nisso daqui, ó, é flor vermelha. Não, bicho tá amarelo. A vermelha é azul. Você tá batalhando? Eu fugi. Aí encontrei tia essa aqui na neve, olha só. Menina, você anda muito rápido. Tava lá atrás. Deixa eu ver onde a gente tá. Nossa, eu tava bem ali no meio. Agora a gente vai ter que fazer outro mapa, hein? Drowsy, eu tenho cadáver, então eu não preciso dele. Eu queria um Pokémon de água. Ah, e falar nisso, também tem como fazer aqui... vara pra pescar Pokémon. Depois, um outro episódio, eu ensino. Cadê você, Chesca? Tô no mesmo lugar. Aqui eu, vem pra cá, ó. Eu acho que é melhor nós se enfiar mais meio lá na floresta. Ah, beleza. Lembra aquela floresta da selva? Vai que tá mais perto de lá, não sei. A gente não explorou. Tá pra lá, selva. Deixa eu ver aqui. Ixi, a gente tá indo pro outro rumo. Mas eu acho que pode ser por aqui, não sei. Que tanto de bicho. Olha ali, ó, as abóboras. É igualzinho Pokébola. Olha lá, tantão de abóbora aqui. Pra mim não é. Pra mim é abóbora. Ah, pra você é abóbora mesmo. Achei! Achei! A gente achou muito rápido. Onde? Tô aqui nas abóboras. Fica aí na abóbora, tô indo te buscar. Que da hora! Pois é, olha só, chiquérrimo aqui já. Gerado aqui pelo mod da Pixelmon. Olha só que bacana. Nossa, que caverna é essa? Olha, de repente aqui a gente acha uns fósseis. Pois é, quem sabe. Próximo episódio. Não vou sabe. Gerar um mapa. Creeper! Opa! Esse Creeper aí, pelo menos dá pra saber que é um Creeper, olha, né? Olha, destruiu o seu Pokémon. Ah, fi! Sai daí, chega ele pra lá, tem outro. Vem pra cá. Ah, Creeper! Chega pra cá. Tem que tirar, o Creeper explode, tirar isso daí depois. Uhul, agora dá pra gente trocar de Pokémon, Chesca, olha aqui. Olha, a machine aqui pra trocar, hein. Dá pra gente trocar, olha lá, eu aqui, Chesca do outro lado, a gente pode fazer trocas de Pokémon. Depois a gente mostra aqui pra vocês como é que faz. Uhum. Tem muito healing aqui. Nossa, que da hora. Muito massa. Deixa meus Pokémon se recuperar, sendo que eu nem lutei, né? Olha aqui, ó. Muito mais bonito que a nossa que a gente fez, né? A gente tinha que pegar como exemplo aqui. Eu sou muito boa decoradora. Ok. Olha aqui, tem mais coisa. Isso aqui significa o quê? É como se fosse um Pokémon? Acho que deve ser, né? Olha, ficou muito mais bonito isso aqui, ó. Depois a gente pode legal dar umas modificadas. Olha, acendeu a luz. E pessoal, se vocês... A gente tá coletando aí ainda opiniões de vocês. O que vocês queiram que a gente faça. Tem algumas coisas que a gente ainda não vai trazer nesse episódio, mas nos próximos vamos sim. A gente não deixou de lado. Tô guardando todos os comentários de vocês. Então eu espero que vocês...
deem a sua contribuição para que esses episódios fiquem muito mais interessantes, hein? E por agora a gente encerra essa parte aí da aventura. Conseguimos encontrar. Vai ser fácil a gente voltar aqui para nosso lugar onde a gente estava. Está muito perto. Então, Tiesca, a gente vai ficar aqui. Depois a gente volta aqui no mesmo lugar no próximo episódio para estar mostrando. Ih, uai, meu mapa ficou aqui? É seu mapa? O que que seu mapa tá fazendo aqui? É meu. Toma aqui de volta. Eu dropei ele. Aê. Obrigada aí todo mundo que assistiu. E espero vê-los aí nos próximos episódios. E não esqueçam de dar aquele like favorito pra estar ajudando. Eu tô gostando muito do feedback de vocês. A Tiesca também tá aí acompanhando a gente, sempre firme e forte. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado aí desse episódio. Aí, fico por aqui então, pessoal. Fui! Tchau, galera!